Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Minha Vida é uma Série. Eu sou o Luke Smith e tá cada vez mais diferente esse cenário aqui, né? Mas pra quem acompanha aí, já nas lives, etc, e acompanha no Instagram pessoal também, não sei se eu tô postando lá. Mas a casa tá em reforma, o cenário tá em reforma. Talvez pra ano que vem as coisas já estejam um pouco melhores, mas por enquanto a gente vai improvisando do jeito que dá, porque afinal hoje precisa ter vídeo, não é mesmo? Então hoje eu vim aqui falar do primeiro episódio da série Erased, que foi uma série indicada pelo Entre Maratonas, que é um casal que eles têm perfil no Instagram, tem canal no YouTube e tal. Eles indicaram Erased na última live que teve, que foi a dos 20 mil inscritos. Foi essa e mais duas outras séries que eu vou lançar até fevereiro, que é quando volta as próximas lives, né? Até lá a gente vai ficar sem por enquanto. E aí eu assisti o primeiro, teve aquele sorteio do Vai Que Eu Gosto, que vocês já estão um pouco mais acostumados, que acontece em todas as lives. E aí essa foi a primeira sorteada e eu assisti o primeiro episódio quase agora. E o que é Erased? Ela tá na Netflix, eu não reparei se ela é original da Netflix, mas ela está na Netflix, tem uma temporada com 12 episódios. E ela é um dorama. Dorama é uma série japonesa, basicamente isso. Ela é um dorama, só que ela é uma adaptação de um anime chamado Erased. Como que eu sei disso? Sempre que vocês me indicam uma série que é sorteada e tal, quando eu não conheço ela, o que é o caso de Erased, eu jogo no Google primeiro. Porque eu consigo ver o ano que ela foi criada, pelo menos, e uma imagem, sabe? Um pôster de divulgação, pra quando eu for assistir, eu sei de que série que eu tô assistindo, sabe? Eu sei que aquela série é certa. Então eu joguei no Google Erased e apareceu Erased Anime. Aí eu já pensei, falei, puta, não vai dar pra fazer, porque eu não faço de anime, eu só faço de série. Então, né, aí eu fiquei meio assim, mas falei, deixa eu pesquisar melhor, porque talvez tenha uma série com o mesmo nome. E realmente tinha, só que aí eu descobri que é essa adaptação do anime, por isso que eu sei disso. E aí eu assisti esse primeiro episódio e eu vou contar pra vocês o que acontece nele pra depois falar o que eu achei. Eu vou tentar resumir pro vídeo não ficar tão longo. O episódio ele é de 27 minutos, então ele é bem curtinho, então esse vídeo tem que ficar menor do que o episódio, não é mesmo? O que acontece? Eu não vou saber o nome dos personagens, tá? Porque é tudo japonês, eu assisti no áudio original, porque eu sempre faço isso. Eu prefiro, inclusive. Só que nome japonês é muito... Nome americano já não decora, imagina japonês. Nome brasileiro não decora, imagina japonês. Mas tem o... Sei lá, o João. É o principal ali, eu não sei o nome dele. É Satoru, Sotoro, Sutaro. Alguma coisa assim. Vamos falar que é Sotoro? Sutaro. Qual que fica melhor? Sutoro. Vamos supor que é Sutoro o nome do cara, que é o personagem principal. E quem que aparece também nessa série? A mãe dele e uma outra amiga dele que trabalha com ele, que é mais nova, mas que aparentemente gosta dele. Pode ser que não. E aí, o que acontece? Ele é um entregador de pizza, não sei, ele é um entregador de alguma coisa e ela trabalha com ele, ela também é entregadora. Eles entregam as coisas de moto e tal, cada um na sua moto, cada um com suas entregas, óbvio. Mas ele também quer ser um escritor de mangá. Então ele escreve mangás e leva nas produtoras e tal pra tentar, né, ganhar uma fama, pra tentar fazer algum trabalho importante. Então enquanto ele tá trabalhando, ele vai pensando em alguns mangás, depois escreve e vai levando para as produtoras. Inclusive, o começo do episódio é ele numa dessas produtoras de mangá, levando uma história dele, mas sendo muito rejeitado, esculachado pelo dono lá. Ele fica até bem puto com isso e joga tudo fora. Mas acontece uma coisa muito interessante com ele, que eu achei que ele não sabia, mas ele sabia. O que acontece? Ele saiu para entregar um negócio que ele tava entregando, que eu não entendi muito bem o que era, ou não lembro pelo menos. Tava aqui na motinha dele e tal, andando pelas ruas do Japão, tudo tranquilo. Se fosse aqui em São Paulo ia estar mó trânsito, mas ele tava aqui mó de boa na motinha dele. Porque o que ele fala? Todas as pessoas que a gente passa pela rua, que a gente passa despercebido, todas têm uma história por trás daquilo que tá acontecendo naquele momento. E aí o que ele faz? Ele começa a prestar atenção em todas essas pessoas, porque ele diz que um bom escritor de mangá tem que tentar entender essas histórias para conseguir criar a sua própria história. Então ele começa a prestar atenção em tudo, um tiozinho sentado numa esquina ali de um bar, e ele anda mais um pouco, vê um caminhão passando por cima de uma latinha caindo no meio da rua, aí ele vai andando e tal, tá, aí ele para num farol, e quando ele para no farol ele vê um menininho, uma criança, tentando atravessar, só que o menininho olha pro farol e vê que o farol de pedestre tá fechando e que o de carro vai abrir. Se fosse no Brasil, o moleque ia sair correndo, ou pior, ia continuar andando como se nada tivesse acontecido, e o carro que espere, porque aqui no Brasil é bem sem educação. Mas no Japão eles respeitam essas coisas. Então na hora que o menininho viu que tava abrindo, ele voltou correndo pra poder esperar o farol de pedestre abrir pra ele realmente poder passar. Então ele foi prestando o Satoru, eu vou errar o nome dele toda hora, mas você vai saber quem é. O Satoru, ele presta atenção em todas essas coisas. Mas aí o farol abre pra ele e continua andando. De repente, tipo, uma força suga ele pra dentro, como se fosse um portal. E aí ele volta um pouquinho da rua que ele tava andando. E aí ele sai de novo e começa a andar na moto de novo e ele começa a reviver tudo. O tiozinho sentado na esquina, o caminhão passando embaixo, né, em cima da lata, o molequinho vira pra faixa de pedestre depois voltando correndo. E aí eu falo, caramba, ele tá vivendo tudo aquilo de novo. Será que foi um déjà vu? Ou será que ele não percebeu? Ou será que ele realmente voltou no tempo e tá acontecendo tudo de novo? Não ficou muito claro, parece ser mais um déjà vu do que um negócio que realmente acontece. E ele chama de revivescência, rejuvenescência, rejuvenescência. É alguma coisa assim, o nome que ele chama,
que é esse ato dele reviver algumas coisas. Ele fala que isso já acontece há muito tempo com ele, é porque ele é o narrador da história, então às vezes ele tá narrando. E ele fala que isso já aconteceu outras vezes, só que quando normalmente isso acontece, quando as coisas começam a acontecer igualzinho, é porque alguma coisa ruim está para acontecer ali na região que ele tá. E aí acontece aquilo, e quando ele percebe que alguma coisa ruim está para acontecer, ele tenta prestar mais atenção ainda em tudo para achar algo que está errado ou que vai dar errado para tentar impedir que aquela coisa aconteça, entendeu? E quando essa rejuvenescência, eu vou chamar assim, rejuvenescência acontece, ele fala que volta de 1 a 5 minutos normalmente ali no máximo. E aí então ele pode reviver o último minuto ou os últimos 5 minutos que ele acabou de ver, ele revive tudo de novo para prestar atenção e entender o que tá errado. Nesse caso, quando ele volta e vê o molequinho voltando da faixa de pedestre e tal, ele começa a prestar atenção. E aí ele começa a caçar alguma puta, alguma coisa tá errada, eu tenho que achar alguma coisa que tá errada aqui. E aí quando ele vê, passa um caminhão por ele, o motorista do caminhão tá dormindo, tá? Tipo assim, e aí o caminhão tá a milhão, tá rápido. E aí ele já lembra do molequinho lá no farol, ele fala, tipo, já pensou, né, puta, o farol de pedestre vai abrir, o de carro vai fechar, o molequinho vai querer atravessar, mas o caminhão, o cara tá dormindo, então o caminhão vai passar o farol vermelho e vai acabar atropelando o moleque. Né, na hora, ele já deu a volta com a moto e começou a ir atrás do caminhão, começou a bater na janela, a buzinar pra tentar acordar o cara, só que na verdade o cara não tava dormindo, ele tava morto. Ele sofreu um infarto enquanto ele dirigia. E aí o caminhão tava a milhão, e ele, como ele viu que o cara não tava acordando, ele começou a buzinar muito alto. E aí o molequinho começou a acontecer aquele negócio que ele tava pensando que ia acontecer mesmo. O farol abriu, o molequinho começou a passar e ele ouviu a buzina. E aí ele viu o caminhão e ele paralisou assim. Só que como ele ouviu a buzina um pouco mais longe, deu tempo dele reagir e sair da frente. E aí o caminhão passou direto. Então ele conseguiu salvar a vida do molequinho. Só que ele continuou tentando acordar o cara, né? Porque ele não sabia que o cara tinha tido um infarto. Ele continuou batendo na janela, mas o caminhão começou a meio que perder o controle. E aí empurrou ele um pouco, a moto dele um pouco mais pro lado, ele acabou batendo em um carro que tava entrando pela esquina e capotou e foi parar no hospital e tal, então ele sofreu esse acidente, mas não aconteceu nada de grave. E aí por causa desse acidente, a mãe dele veio passar uns dias com ele pra poder fazer comida, pra passar um tempo com ele, né, porque foi um trauma, né, você quase perdeu o filho, sofreu um acidente, então ela fica meio preocupada com ele, vem passar uns dias com ele. E aí tem um momento que ela tá assistindo televisão, tá passando um jornal ali, e mostra a notícia de um... Acontece muita coisa nesse primeiro episódio. Aparece uma notícia de uma menininha que ela foi sequestrada, uma criança. E aí ela fala pra ele, você sabe, você lembra o que aconteceu com você na quinta série e tal? Um negócio mó perigoso, que foi, né, mó risco de vida, um negócio assim que ela fala. E ele fala, não lembro. Eu já comecei a associar, puta, será que isso que ela vai contar agora tem a ver com o que tá acontecendo com ele? Não sei. Continue assistindo. E aí a história conta que quando ele tava na quinta série, teve uma onda de crianças sequestradas e assassinadas. E aparentemente quase aconteceu com ele também. E o sequestrador, ele foi pego pela polícia e foi condenado à sentença de morte. E tava no corredor da morte e foi a última notícia que eles tiveram dele. E aí o Saturo, ele foi numa biblioteca pra procurar notícias dessa época pra tentar lembrar o que aconteceu. Até aí, né, respirar aqui, deu pra entender o que tava acontecendo na história, né? Ele volta no tempo, desde já vi, a mãe dele falou que ele quase foi sequestrado e assassinado quando ele tava na quinta série. E aí quando ele chega na casa dele, que a mãe dele tá lá cozinhando e tal, a porta tá aberta, não tá trancada. Ele, mãe, aqui você não tá no interior, aqui a porta tem que ser trancada e tal, que é perigoso, né? Foi só um comentário aparentemente aleatório, mas tem sentido no final. E aí eles resolvem sair, porque ela quer fazer um jantar diferente e tal, pra chamar algumas pessoas, alguns amigos dele, mas ele fala, não, não tenho amigo, não tenho namorado, não tenho nada, vai ser só nós dois. E eles estão passando com as compras, né, meio de uma praça, tem um monte de criança brincando, um monte de coisa, eles estão andando, conversando e tal, aí eles veem a amiga, que é entregadora, que é amiga do Satoru também, eles veem ela longe, ela vem, oi, tal, não sei o que, ela vai correndo pra poder cumprimentar eles, só que quando ela vai correndo, ela tropeça e tal, cai no chão, aí a mãe dele vem tentar ajudar ela a levantar e tal, e aí do nada ele é sugado de novo pra aquela força e volta uns momentos atrás, eles começam a entrar na praça de novo, conversando, ele com as sacolas na mão, tendo a mesma conversa, e aí ele olha pras crianças, ele olha pra menina, vê que tá tudo igual, ele, puta, de novo essa rejuvenescência logo agora, mas aí ele começa a tentar prestar atenção, né, puta, então alguma coisa tá errada, vou tentar achar aqui, ele começa a prestar atenção de novo, mas ele não consegue encontrar nada, e aí ele fala pra mãe, ele fala, mãe, vê se tá, assim, procura alguma coisa que tá acontecendo aí, que tem alguma coisa errada por aqui, eu tô com um mau pressentimento, e aí ela para e fica olhando pra ele, e aí ela pensa, puta, eu já ouvi ele falando isso. E ela começa a ficar preocupada também, sabe? Aí ela começa a procurar alguma coisa que realmente esteja errada. E aí o que, que eu já pensei logo de cara? Puta, mano, por isso que ela falou, por esse negócio que ela falou, né? Ah, eu já ouvi ele falando isso antes, pela cara que ela fez. Eu acho que ela tem esse mesmo negócio dele. De voltar no tempo, de ter meio que um déjà vu e começar a prestar atenção porque alguma coisa vai acontecer errada. Eu tenho quase certeza disso. Então o que aconteceu? No déjà vu dele... Ele viu as coisas acontecendo, mas a mãe dele tava de boa. No déjà vu dela, ela viu ele falando aquilo que tava com mau pressentimento. Entendeu? Então aí meio que aconteceu a mesma coisa pra ela, só que pra ela foi um pouquinho diferente. Então ela começou a prestar atenção nas coisas, e por isso que eu acho que ela também tem esse dom.
E aí ela viu um cara quase sequestrando uma menina, né? Ele de mão dada com ela, um adulto, né? Uma menininha criança. Eles andam de mão dada, mas ele meio que olha pra trás, assim, aí solta a mão da menina, pega o carro e vai embora. E a menina fica lá. E ela meio que impede o sequestro. E aí eles estão indo embora, tá? Quando eles estão chegando em casa, ele pergunta pra mãe dele, o Satoru pergunta pra mãe dela, né? Fala, e aí, você viu alguma coisa errada, tá? Porque eu não consegui ver nada. Ela fala, ah, teve uma tentativa de sequestro. E ele se assusta. Ela, não, obviamente eu tô brincando. E aí ele fala depois que, tipo, ah, sempre que ela fala, obviamente eu tô brincando, é porque ela tá falando a verdade. Então, realmente teve uma tentativa de sequestro. O que, que será que aconteceu pra isso não ter acontecido depois do déjà vu, né? Por que, que um sequestro não aconteceu? Será que algo que eu fiz ou algo que ela fez, alguma coisa que eu mudei, acabou impedindo aquilo? Ele começou a ficar meio confuso do que realmente tinha acontecido. Só que ele tá na rua e a mãe dele chega em casa sozinha e tal, ela só encosta a porta. Aí ela começa a pensar, puta, mano, aqueles olhos, eu reconheço aqueles olhos e tal, não sei o que, aquela pessoa não me é estranha. Aí entra um cara, porque ela deixou a porta aberta, tá vendo como tinha uma ligação, o filho dela falando pra ela trancar a porta. Quando ela entra em casa e tal, ela tá de costas ali, entra um cara, porque a porta tava aberta, e enfia a faca nas costas dela, e acaba matando ela. E ela fica meio que agonizando no chão, sangrando pra caramba, tenta pegar o celular pra ligar pro filho, ele não deixa, ele pega. Só que ela vê meio que um papelzinho ali perto dela, ela, né, coloca a mão assim bem devagarzinho e puxa o papel e meio que morre com o papel na mão. Não mostra ela morrendo, mas ela tá quase morta já, né, e aparece ela com o papel na mão. E corta pro filho dela chegando em casa uns momentos depois. E aí ele encontra a mãe dele morta, ele começa a sacudir ele e, mano, a cena da facada eu achei meio, sabe, meio fraquinha, assim, não foi aquela cena que, ó, impactou. Impactou um pouco, porque a mulher morreu com uma faca desse tamanho, um cutelo nas costas. Mas, sabe, não foi aquilo, não pareceu tão real, né, pelo menos na minha visão. Só que na hora que o moleque chegou, o Satoru, encontrou a mãe dele, começou a balançar o corpo dela, tipo, ah, me fala que obviamente você tá brincando, por favor, e tal, não sei o quê. Foi um negócio bem triste, assim, eu consegui sentir a emoção dele, sabe, o que ele tava sentindo naquele momento, foi bem, bem pancada. Só que aí depois de uns momentos, aí as duas mãos dele ficam cheias de sangue, né, porque ele tava mexendo no corpo da mãe dele, e aí ele vê que ela tá segurando um papelzinho. Aí ele pega o papel e tal, só que ele não chega a ler. Ele ouve um barulho com o papel na mão, quando ele olha pra trás, o assassino tá na porta. E qual que é a primeira coisa que ele pensou? Puta, eu vou atrás desse cara. E ele sai, só que na hora que ele sai, tem uma vizinha chegando. Porque como ele gritou muito, né, ela, que gritaria essa daí? Na hora que ela olha pra ele, ele tá em frente à porta com as duas mãos cheias de sangue, né? E aí ele sai correndo, aí ele vê o assassino e sai correndo atrás do assassino. Só que, obviamente, o que vai acontecer? Essa vizinha, ela ficou preocupada, foi lá e provavelmente viu que a mãe dele tava morta. E viu ele cheio de sangue, o que, que ela associou? O cara matou a mãe. E aí ela liga pra polícia. Enquanto ele tá correndo atrás do assassino, ele meio que perde o assassino de vista, ele já se liga, ele, puta, o assassino, além de matar minha mãe, me incriminou. Porque agora, né, ele fez isso de propósito, ele me esperou de propósito pra eu correr atrás dele, pra vizinha ver que eu tava com a mão cheia de sangue, pra todo mundo achar que eu que matei minha mãe, né, eu sou um bode expiatório do assassino da minha mãe. E aí ele fica meio que encurralado, a polícia vem atrás dele, ele, né, num beco, aí ele começa a torcer, tipo, vem uma rejuvenescência agora, por favor, agora é a hora, eu preciso fazer alguma coisa pela minha mãe, por favor. E aí, do nada, alguma coisa suga ele. Só que quando volta, ele não volta tipo 5 minutos antes, até porque a mãe dele já tava morta faz tempo. Ele volta na época da escola. Ele volta tipo, acho que é 18 anos que volta. Na época que ele tava na quinta série. Aí tem um amigo, um molequinho na frente dele, vamos, levanta que vai começar a aula e tal, não sei o quê. E ele tá meio que... Aí a câmera começa a se afastar e ele tem uma criança sentada assim, no... meio que na neve, assim, tal, que provavelmente era ele, devia ter caído, alguma coisa assim. E tava bem na frente da escola, a escola grandona, assim, e apareceu lá 18 anos antes, alguma coisa assim. E ele sempre voltava de 1 a 5 minutos, dessa vez ele voltou, tipo, 2 décadas atrás, sabe? Na época que ele tava na quinta série. E aí acabou o episódio, mano. E, velho, antes de eu começar a falar o que eu achei, é um dorama e tal, vocês sabem que eu não sou muito fã de dorama, mas antes de eu começar a falar o que eu realmente achei, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, já deixa seu like também se você gosta desse tipo de vídeo, e se você quiser indicar a sua série também, fique esperto que em breve volta as lives, eu vou voltar a sortear novas séries pra eu poder assistir, pra eu poder conhecer. Então agora eu vou falar o que eu achei. Eu achei muito foda, velho. É dorama... Não é que eu tenho um preconceito com dorama, eu não tô acostumado. Então eu espero, eu tenho uma expectativa baixa de dorama, sabe? Até pela primeira experiência que eu tive, que foi My Little alguma coisa, eu não lembro o nome do dorama que eu assisti, vou até deixar aqui no card se você quiser lá ver o que eu achei daquele. Mas aquele era um negócio mais teen, sabe? E que eu gostei, inclusive, mas era mais teen e tal. Esse aqui é bem mais adulto, é bem mais pesado, é morte, assassinato, é déjà vu. É um negócio que você tem que pensar, sabe? Então eu gostei bastante, foi bem diferente. Acho que as cenas, a história, ela é muito bem feita, muito bem escrita, muito bem fechada também. Porque não teve ponto sem nó, sabe? Foram 27... Olha o tanto de coisa que eu falei pra vocês. E foram só 27 minutos de episódio. E aconteceu muita coisa, velho. E nada, nada, nada foi feito por acaso. Um comentário que ele fez, mãe, você não pode deixar a porta aberta, foi resultado da morte dela. Porque se ela deixasse a porta trancada, ela ia ouvir o cara chegando, ela ia conseguir se defender, ou chamar a polícia, ou o cara ia desistir. Poderia ter acontecido um destino totalmente diferente, sabe? Então, tudo tem um porquê. Todas as coisas que aconteceram tiveram um porquê até o final da
episódio. E eu achei isso muito foda. Eu gostei da atuação também de cada um dos personagens, sabe? É uma linguagem diferente, então às vezes é um pouco complicado você pegar o tom do que a pessoa tá falando, mas dá pra entender legal, dá pra você saber quando a pessoa tá com raiva, quando tá meio entediado, porque ele é eu não sei quantos anos ele tem, deve ter uns 25 ali, mas às vezes ele tá meio entediado, tá meio desgostoso da vida, porque não tá dando certo as coisas de mangá dele e tal. Mas você consegue entender tudo isso, você consegue entender o estresse da mãe, a preocupação com o filho. Ela meio que, quando ela tava assistindo o jornal, que ela viu a criança sendo sequestrada, ela contou a história da época que ele tava na quinta série, ela tava com a cara meio tipo de choro, porque ela lembrou daquela época, né, deve ter sido uma época difícil. Então tudo tem, sabe, um porquê ali. Então os atores foram... Então é por isso que eu acho que os atores, eles foram bem, sabe? Não foram só nos papéis, na interpretação facial, sabe? Nas expressões que eles faziam, dava pra entender tudo o que tava acontecendo. Então curti pra caramba isso também. E outra coisa, né, mano? É uma série meio que de mistérios, tem muita coisa acontecendo. Tipo, o que é esse déjà vu? Será que ele realmente volta no tempo ou será que é só um déjà vu? Se ele mudar alguma coisa, né, o que isso interfere no futuro? Por exemplo, agora ele voltou muito, será que ele vai conseguir salvar a mãe dele que foi morta? Sabemos que isso não dá muito certo pra quem já assistiu o Flash. Mas enfim, né? Será que ele consegue? Será que ele não consegue? Aparentemente, é uma criança que voltou, né? Que acordou como criança na quinta série. Mas será ele aí parece ter a consciência de adulto ainda. Então ele volta, a consciência dele voltou, mas tá no corpo de criança. Será que ele vai conseguir fazer alguma coisa a respeito? Porque ele já sabe quem é o assassino, quem é o sequestrador. Será que ele voltou antes do sequestro, durante o sequestro? Será que ele vai ser sequestrado? Será que todos esses eventos causaram isso que tá acontecendo com ele? Será que tem alguma ligação? Mano, é muita pergunta que levantou e que eu tô muito curioso pra saber. Eu tô achando que tem, tipo, muito a ver, sabe? Todos esses acontecimentos. Tô aqui editando e pensei em uma outra teoria. E se, por ele ter voltado no tempo com essa consciência de quem é o assassino, por causa disso ele descobriu quem era o assassino na época que ela era criança, e só porque ele já sabia, a mãe dele ficou sabendo, e a mãe dele conseguiu denunciar o cara pra polícia. Ou seja, o assassino só foi pego porque ele voltou no tempo, mas aí ele ficou mais velho, ele esqueceu de tudo isso, mas aí ele voltou. Você entendeu o paradoxo do tempo? Vocês manjam como é que funciona o paradoxo do tempo? Tipo, o assassino só foi preso porque ele voltou no tempo 18 anos antes e conseguiu reconhecer o assassino. Mas ele só voltou no tempo porque ele conseguiu esse poder que ele... que aconteceu por causa do você entendeu? Eu acho que tem alguma coisa a ver, assim. Vamos ver, né? O que eu acho também? Que a mulher, a mãe do Satoru, ela reconheceu os olhos do sequestrador que estava sequestrando a menina lá na praça. O que eu acho que aconteceu? Esse mesmo sequestrador, como não tem notícia da morte dele, tem notícia dele no corredor da morte, eu acho que de algum jeito ele conseguiu escapar. E aí ele veio e apareceu de novo pra começar a sequestrar as crianças de novo. Só que quando ele viu ela na praça, ele desistiu de sequestrar a menina porque ele quis se vingar, porque talvez a mãe do Satoru tenha alguma coisa a ver com a prisão dele, né? Porque como quase o Satoru foi sequestrado, pelo que deu a entender, então, sei lá, de repente ele tava sendo sequestrado, ela viu, conseguiu chamar a polícia a tempo e por causa disso ele foi preso. E aí ele veio pra se vingar dela. Ou, o que eu pensei também, ele foi preso e morreu no corredor da morte normal e tinha um filho. E o filho talvez já era um pouquinho mais velho, conseguia entender um pouco as coisas, viu quem era a culpada e o culpado, que é o Satoru e a mãe dele, pela prisão e morte do pai dele, e veio se vingar deles também. E por isso que talvez ela reconheceu os olhos, porque às vezes o filho pega os olhos do pai e tal, então talvez tenha alguma relação com isso, sabe? Então, mano, enfim, nossa, subiu tanta coisa na minha cabeça que eu preciso continuar assistindo essa série. Eu tô muito sem tempo, mas assim que eu tiver uma vaga, essa vai definitivamente ser uma das séries que eu vou continuar assistindo, porque eu quero a resposta de todas essas perguntas. Então, assim, eu gostei pra caramba, mano. Casal do Entre Maratonas, muito obrigado por essa indicação. Foi muito foda e provavelmente eu jamais assistiria essa série se não fosse indicação de vocês ou de alguém por causa do sorteio. Porque eu ainda tenho aquele pé atrás de dorama, então se eu olhasse os atores japoneses, eu ia falar, não deve ser muito boa assim. Mas foi, mano. Foi e foi muito boa. E eu recomendo pra todos vocês assistir, mesmo que você tenha um certo preconceito de séries japonesas e tal, de outros países, além dos Estados Unidos e Brasil. Se você tem esse preconceito, mano, assiste mesmo assim, porque a história é muito boa, muito bem fechada e vai te fazer pensar em muita coisa. E eu acho que tem muita coisa pra surpreender até o final desses 12 episódios que tem a primeira temporada. Então curte pra caramba, mano, de verdade. E definitivamente eu vou continuar assistindo pra saber o que acontece daqui pra frente. Então se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like, de se inscrever aqui no canal e... fique esperto, quando voltar às lives vai ter mais indicações pra vocês me indicarem outras séries através do Instagram. Minha Vida é uma Série, tá aqui embaixo. Segue lá também pra você ficar por dentro de tudo que tá acontecendo. E muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Até a próxima. Valeu!